chuva de cogumelos. Não tem cogumelos. Aqui também não tem. Nenhum cogumelo mesmo. Urso, do que cogumelos precisam para crescer? Uma nuvem, gotas e chuva. Olha, um cogumelo. Ah, então a gente precisa de chuva. Como que a gente pede para a chuva cair? Será que os sapos têm a resposta? Ô, urso, será que os esquilos sabem? Será que os peixes sabem? Ou será que os lobos sabem? Urso, me responde! Quem é? Quem sabe? Ah, será que o coelhinho sabe? Coelhinho, coelhinho, coelhinho! Ei, coelhinho, cadê você? Achei! Ei, coelhinho, como que a gente chama chuva, hein? Me fala! Por favor! Você me fala que eu te devolvo. Ahá! Legal! Então, eu só preciso cantar uma música de chuva. Chuva, chuva, vem cá. Preciso que desça aqui. Pinga, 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 aqui no chão. Os cogumelos crescerão. Coelhinho, ainda não caiu nenhuma gota. É pra já. Urso, eu estou chamando a chuva. Chuva, chuva, vem cá. Preciso que desça aqui, pois quando você chegar, cogumelos vão brotar. Ainda não está chovendo. E se eu tentar de novo com outro instrumento? Vem chuva regar o mundo. Para, pá. Só assim os cogumelos vão brotar. Alô, que chova, chova, chova sem parar. Param. E os cogumelos logo vão brotar. Alô, vem chuva e já comece a molhar o chão. E assim os cogumelos crescerão. Alô,
uma gota. Está chovendo. Chovendo. Chovendo! Oba! Até que enfim! Oba! É chuva! Está chovendo! Oba! Urso! Está chovendo! Urso! Nenhum cogumelo, nada. Hã? Que chova, chova, chova sem parar. Conseguimos! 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 Urso! Isso quer dizer que eu posso chamar a chuva cantando! Chuva para o mel! Chuva para as cenouras! Chuva para os doces! Dia de geleia. Olha o que eu sei fazer. Viu? Bom. Calma. Nham, nham, nham. Está faltando alguma coisa. Talvez um pouco de sal. Urso! Olha! Sonalda! Decolagem bem sucedida! Oi? Ui! Leva-me pra lua. Quero ficar entre as estrelas. Ai, minha cabeça, minha cabeça! Acho que a minha cabeça está bem. Deixa eu te ajudar.
tive uma ideia e vocês vão me ajudar. Vou fazer umas geleias que o urso vai gostar. O que havia neste jardim e nas árvores eu escolhi. A seguir eu fiz assim e juntei tudo aqui. As cenouras da colheita, cogumelos eu vou pôr. Pinhas entram na receita e também muito amor. Oh, veja só essa calda, o aroma é gostoso. Apesar da misturada, vai ficar delicioso. Urso, onde você estava? Tudo já está pronto. Toma. E essa? Olha, é um moonwalk. Decolar-se bem sucedido. Deixa eu ver. Onde estão escondidos os desenhos animados? Eu acho que eu vou começar uma investigação. 1 e 2 e 3 e 4. O desenho é procurado. Microfone apertar. Marche urso, vamos lá. Viu só como é muito fácil? E agora, você